começar com um alongamento dinâmico, ou seja, aquele alongamento que alonga e aquece para cuidar do teu corpo, cuidar da tua musculatura. Agora arrasta o sofá da sala, pega o seu lencinho de quadril, se você tiver um, respira, solta o ar. Semiflexiona o joelhinho, desce mãozinha, estende o joelhinho, sobe mãozinha. Joelhinho, joelhinho é brincadeira, tá? Respira, solta o ar. E meia ponta, e respira, solta o ar, e meia ponta. E respira, solta o ar, e meia ponta. E respira, solta o ar, meia ponta. E respira, solta o ar, meia ponta. Inala, exala. Tá certo falar isso em português, gente? Porque a gente usa isso em inglês, né? Respira, solta o ar. Mãozinha lá em cima, como se fosse pegar alguma coisa. E volta. E pega, e volta. E pega, e volta. E pega, e volta. E pega, e volta. Prepara o seu corpo para a atividade física que tá vindo. Muito bom. Afasta braços, afasta perninhas. Vai como se fosse pegar alguma coisa na lateral. Respira, solta o ar. Respira, solta o ar. Ombro para trás e para baixo. Ombro para frente e para baixo. Enche o pulmão de ar pelo nariz, solta pela boca. Afastou a perninha, apontou a palma para cima, alonga na lateral. Respira, solta o ar, volta ao outro lado, alonga na lateral. Muito bom. Prepara seu corpo para atividade física. Pezinho à frente. Um, dois, três, quatro, cinco. Volta. Um, dois, três, quatro, cinco. Alonga atrás. Concentra. Respira. Solta o ar. Prepara. Alonga na frente. Shortinho por baixo sempre bom para não mostrar nada. Por que que a gente usa roupa sempre com shortinho por baixo? Porque é importante. Shortinho por baixo é importante. Outro lado, volta. Vai alongar lá atrás. Alonga, alonga. Quadríceps alongado diminui a possibilidade de você ter dor no joelho. Dor no joelho é desagradável, é desnecessário, tá bom? Alonga, sente puxando aqui. Alonga frente. Muito bom. Afastou lateral, transfere o peso. Respira, solta o ar. Dois, um e dois, um e dois, um e dois, um e dois. Aquecer e alongar a articulação dos teus quadris. Um e dois. Alonga a tronco à frente. Respira, relaxa. Alterna joelhinho. Dobra joelho. Nessa dobrada de joelho, você vai transferir o peso do quadril de um lado para o outro. O que significa isso? Você vai fazer esse movimento aqui enquanto você está lá embaixo. Dá pra ver no espelho, né? Volta devagar. A última coisa a chegar é a cabeça. Você percebe que alonga bastante essa região, certo? A intenção é justamente alongar essa região.
Muito bom. Respira. Solta o ar. Relaxa o pescocinho. Orelha aponta para o seu ombro. Orelha aponta para o ombro. Troca. Orelha aponta para o ombro. Alonga. Outro lado. Alonga na frente. Alonga atrás. Empurra, dedinho pra cima, queixo pra baixo. Lateral, frente. Lateral, trás. Lateral, frente. Lateral, trás. Lateral, frente. Lateral, trás. Volta. Lateral, trás. Lateral, frente. Lateral, trás. Lateral, frente. Lateral, trás. Lateral, frente. Respira. Solta o ar. Muito bom. Mãozinha. Faz massagem aqui. Aperta e solta, aperta e solta. Respira, solta o ar. Outro lado. Aperta e solta, aperta e solta. Checa se você está relaxada, porque você tem que estar conferindo depois se tua respiração está fluindo, se você está relaxada, para poder executar o movimento corretamente, para você não executar tensa, para você não tensionar o teu corpo de forma desnecessária.